O Conselho Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação em Direito realiza o 20 Encontro Nacional aqui em Aracaju. O evento começa hoje no campus da Universidade Federal de Sergipe, em São Cristóvão. Vou falar com Denise Gomes, ela tem as informações para a gente. Denise, tem um tema específico, né? Tem um tema específico, Liderval. O tema, olha só, Direito, Constituição e Cidadania. Eu vou conversar agora com o senhor Raimundo Juliano. Ele é presidente do CompED, que é esse órgão que organiza esse evento nacional aqui esse ano em Sergipe. Senhor Raimundo, muito bom dia. Obrigado pela sua presença. Um evento importante para discutir né, todos os desafios da área do direito. Muito bom dia, Denise, telespectadores da TV Sergipe. É verdade, é uma importância imensa e nosso, mas ainda para realizar aqui no Nordeste, realizar aqui em Sergipe. Né? É, a Federal de Sergipe propôs e a área admitiu que ela sediasse o evento. É um fato auspicioso que Aracaju possui dois programas de mestrado, o da Federal e também o da UNIT, na né? nação privada. Então, só comparar Salvador com aquela dimensão, só tem um. E aqui, ou seja, a cidade de Aracaju possui dois programas. Né? Vai, vai bem nesse item. A ideia da instituição, né, que tem cerca de 25 anos de existência, é realizar um encontro no primeiro semestre e um congresso no segundo. O um encontro é uma espécie de preparatório né, para o, o evento maior, que é o congresso, que normalmente em novembro ele já está sendo organizado, né, deverá ser na Federal de Minas. É... E ele começa hoje, ele começa mas segue hoje. até o sábado chegue. com a programação intensa. Intensa, né? Né? intensa. abertura hoje é uma sessão solene, na qual estarão presentes autoridades, né? é... pesquisadores, representantes das, das instituições que organizam, né? do, do COMPED, da Federal de Sergipe. Né? E esperamos que o comparecimento chegue a em torno de 1.500 pessoas. Né? Bom, o forte do CompED, o grande produto do evento, é representado pelas publicações. Nós temos basicamente 40 grupos de trabalho temáticos, que incluem ambiental, internacional, entre outros, né? direito civil, e alguns painéis né? com convidados. Os, os grupos de trabalho os coordenadores que são indicados são pessoas selecionadas pelos programas que participam pelo nível da expertise de cada um nas, nas respectivas áreas e o significado maior é que também tem convidados não é quase sempre internacionais mas neste quem vai presidir para honra nossa é a presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência né professor Helena OK, muito obrigado pelas suas informações. Um bom dia, um bom evento, Lidervan. Obrigado, presidente. Bom evento. Denise volta a falar já já com você, viu?